Com licença, todo mundo longe, por favor. Com licença. Perigoso é o resto. Foram vocês que espalharam os cartazes pela cidade? Eu fiz o cartaz da minha quinta segurança. Aqui não tem uma praia pra encher o desse. Como tudo aconteceu? Há quanto tempo a minhoquinha está presa? Veja, o povo quer saber. A multidão está aqui acompanhando todo o caso. Pode aproximar, por favor, porque o resgate é... Boa tarde. Boa tarde. Eu sou a repórter Ana Paula Cris. Estou ao vivo diretamente aqui do quintal para acompanhar o resgate perigosíssimo da minhoquinha. Será que ela vai sobreviver? Atenção, Brasil! Ouvimos o apelo desesperado da vítima. Parece que ela está muito ferida. Comandante Doroteia, você acha que ela vai resistir aos ferimentos? Na verdade, a minhoquinha, ela é mole, mas é resistente. Parece que ela teve apenas algumas escoriações por causa da fricção nas pedras. Uhum. É, minha gente. Como vocês podem ver, a situação se agrava a cada minuto. Segundo a comandante Doroteia... É major. Segundo a capitã Doroteia, a minhoquinha é mole e pode não aguentar os arranhões causados pelo contato com as pedras. Não é verdade, Doroteia? É verdade. Não! Eu não falei nada disso! Oxente, Doroteia, se acalme! Será que minhoquinha sairá inteira dessa? É o que veremos em instantes. Não saia daí!